Na lateral direita, vamos com o Mateuzinho aqui. Melou. Mas ele treinou ontem. Então não tem lateral. Lucas Veríssimo na zaga. Saiu? A gente repõe aí com outro aí. O Caetano. Coloca o Caetano. Tá fazendo show esse final de semana? Vamos só com o zagueiro. Na lateral esquerda, vamos de Palácios aqui, estrear naquele gás todo. Não tá inscrito ainda não? Então vamos sem lateral, colocar Moscardo aqui na. Se machucou. Venderam mesmo? Então sai Moscardo. Vamos, Ranieri. Ranieri, devolveram? Ele tava com saudade dele. Mas se o Ralf ainda tá jogando pra compor aqui um. Pra arrumar nosso jogo, Garro, doido pra estrear aqui. Pagaram a primeira parcela não? Tá complicado. Vocês estão fazendo o quê com esse dinheiro todo aí? No meio, vamos colocar o Rojas aqui. Quebrou a unha. No ataque, Yuri Alberto, eu vou colocar no banco. Vamos sempre. Bota o Fagner mesmo. Aquela contratação lá do ataque não vai dar certo, não. O Drogba. Melou. Então só sobrou o Cássio.